Senhor presidente, senador Aníbal Diniz, prezados colegas senadores e senadoras, telespectadores da TV Senado e ouvintes da Rádio Senado. Ocupo a tribuna hoje para destacar os 10 anos da chegada do PT à presidência da República, jornada iniciada em 2003 com o presidente Lula e agora encabeçada pela nossa querida companheira Dilma Rousseff, primeira mulher presidenta do Brasil. Na última quarta-feira, 20 de fevereiro, os 10 anos do governo do PT e de seus aliados foram comemorados em São Paulo em um grande ato com a presença da presidenta Dilma, do presidente Lula, do presidente da Fundação Perseu Abramo, Márcio Postman, do presidente do PT, Rui Falcão, de dezenas de parlamentares, de prefeitos, de prefeitas, de governadores do PT, de dirigentes e militantes petistas, além de dirigentes de partidos de esquerda e da base aliada ao governo. O encontro em São Paulo foi realizado pelo PT, pela Fundação Perseu Abramo e pelo Instituto Lula. Foi um ato extremamente importante, no qual a nossa presidenta e o nosso ex-presidente Lula expressaram muito bem os avanços conquistados neste período. Mais do que isto, apresentaram dados que comparam o nosso governo a períodos passados e confirmam os importantes avanços que o Brasil obteve nesta década. Nós, do PT, estamos muito tranquilos para fazer essa comparação com períodos passados, porque, como disse o presidente Lula em sua fala, não temos medo de comparação. E, como disse a presidenta Dilma, sabemos qual foi a melhor década da nossa história recente. Nosso governo está superando a herança neoliberal, invertendo prioridades e criando as premissas para levar nosso país a dar um extraordinário salto produtivo e tecnológico. Sobretudo, está incorporando aos direitos básicos de cidadania dezenas de milhões de brasileiros e brasileiras que viviam à margem da sociedade. Tudo isso tem resultado em uma nação mais próspera e, principalmente, mais justa, que conquistou, ao longo deste período, um importante lugar no mundo. Hoje, a atuação internacional do Brasil preocupa-se em afirmar a soberania do país, além de impulsionar a integração regional na perspectiva de um mundo global e plural, onde todos os povos tenham verdadeiras oportunidades de desenvolvimento. Para mim, senhor presidente, não resta dúvidas, no entanto, que o maior legado do nosso governo nesta década é não ter abandonado os pobres, como bem frisou a presidenta Dilma. Aqui peço licença e faço questão de citar na íntegra uma frase dita por ela no ato em São Paulo. Abre aspas. O povo sabe, acima de tudo, que o nosso governo jamais abandonou os pobres. E como nosso governo jamais abandonou os pobres, é justamente por isso que a miséria está nos abandonando. Fecha aspas. O Plano Brasil Sem Miséria está aí para comprovar essas palavras da nossa corajosa presidenta. As recentes medidas de ampliação do programa Brasil Sem Miséria, anunciadas pelo governo Dilma, mostram o quanto combater a extrema pobreza e erradicar a miséria no país é prioridade para o nosso governo. Neste sentido, faço questão de destacar que a erradicação da extrema pobreza garante oportunidade de sobrevivência digna, atualmente, a 22 milhões de pessoas. Nosso projeto transformador, iniciado no governo Lula e hoje sob a liderança da presidenta Dilma, segue consolidando conquistas. São metas econômicas, políticas, sociais e culturais
que pavimentam o caminho do futuro. Quero destacar a expansão em escala massiva do ensino profissional e tecnológico, interiorizando a oferta por meio do Pronatec, que pretende beneficiar 8 milhões de jovens até 2016. Também implementamos com êxito um conjunto de políticas sociais, como, por exemplo, o programa Minha Casa Minha Vida, que além de gerar emprego, também leva casa digna para uma parcela significativa da população. Destaco ainda a Lei das Cotas, que garante a devida presença étnica, racial e social nas universidades públicas, lei que tive o imenso prazer de relatar e ajudar a aprovar aqui no Senado. Essa é uma conquista muito importante para a sociedade brasileira e fruto de décadas de luta de milhares de pessoas. Faço questão de relembrar as conquistas, porque, embora parte da imprensa deste país insista, senhor presidente, em fazer críticas a respeito dos nossos 10 anos no governo federal, quero recordar que foi nesta década que conquistamos a menor taxa de desemprego da história e que 19 milhões de brasileiros conquistaram emprego com carteira assinada. Destaco também que, sob o nosso comando, no governo federal, o produto interno bruto cresceu em média 4,06% ao ano. No governo do ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, esse crescimento era em média de apenas 2,29% ao ano. No governo Lula, o produto interno bruto per capita saltou de R$ 8,4 mil para mais de R$ 19 mil e chegou a mais de R$ 21 mil com a presidenta Dilma. Como vemos, a riqueza do Brasil aumentou, distribuindo-se melhor. No governo Dilma, houve aumento da geração de energia em 50% e se diversificou a matriz energética. Contra a vontade dos tucanos, nosso governo baixou o custo da energia para o setor produtivo e para milhares de consumidores residenciais. Nesta década, implantamos o Fundeb, o ProUni e o ProJovem. Criamos mais de 14 novas universidades contra zero do governo tucano. Obviamente, ainda não estamos no patamar que desejamos. Temos muito a avançar, seja para superar a herança neoliberal, seja para construir um modelo de desenvolvimento democrático e popular. No entanto, esse exercício de memória que acabo de fazer é vital para não sermos contaminados com informações, por vezes, carregadas de interesses nada republicanos que, ao fazer tabula rasa do passado e desconhecer o presente, pretendem, na verdade, pavimentar o caminho para o retrocesso. A disputa ideológica tende a ser cada vez mais feroz, e precisamos estar preparados para comparar os dados e saber que, ao final de 10 anos de governo encabeçado pelo PT, 22 milhões de brasileiros saíram da extrema miséria e 35 milhões de brasileiros entraram na classe média, com renda per capita entre R$ 291 e R$ 1.091. Ainda existem, evidentemente, desafios importantes a superar, mas os avanços obtidos sob a liderança do PT são inequívocos. Por fim, gostaria de lembrar a importante atuação da militância petista nestas conquistas que citei. Como disse a presidenta Dilma em seu discurso em São Paulo, essa década tem milhões de construtores. Sem a nossa valorosa militância e sem os valorosos simpatizantes do nosso partido, nada disto teria sido possível.
obrigada a todas as brasileiras e a todos os brasileiros que sonham, lutam, desejam e ajudam diariamente a construir um Brasil melhor. Era isso, senhor presidente, o que tinha para o momento e o que eu gostaria de destacar nesta noite de hoje. Muito obrigada.